Olá, pessoal, muito boa tarde, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas aqui a Diálogos do Sul. Hoje estamos aqui com um tema super legal para falar com vocês, vamos tratar das mobilizações populares, seus avanços e limites no Chile e na Colômbia. Para falar disso, né, para tratar desse assunto, nós temos dois convidados aqui de peso, a historiadora Joana Salém, que vai abordar o processo que resultou, né, que culminou aí na aprovação de uma Assembleia Constituinte exclusiva no Chile, e com o professor colombiano Héctor Mondragón, que assessorou por mais de 20 anos associações indígenas e camponesas na Bolívia. Antes da gente começar, eu quero dizer duas coisas para vocês. Vi que já tem gente chegando aqui, muito bem, vamos comentando, curtindo. A primeira questão aqui para falar para vocês é uma boa notícia. Nós tivemos um outubro muito bacana de arrecadação na nossa campanha de financiamento coletivo. A gente está em 60% da nossa meta de financiamento coletivo, né, de arrecadação das assinaturas. E contamos com o apoio de vocês para avançar e chegar aí e atingir os 40% que faltam. Essa é a primeira meta, é a meta que nos permite pagar as contas, pagar a internet, pagar o telefone, pagar essas coisas. Então, por favor, aqui embaixo, vocês... Aqui, no caso, invertido. Aqui embaixo, vocês têm o QR Code da nossa campanha de financiamento. E lá vocês podem contribuir com valores a partir de R$15. A partir de R$10 já é possível. Mas a partir de R$15, vocês ganham nossas recompensas exclusivas. Gente, tem muita coisa legal. Tem e-book... Tem livro físico de recompensa. As fotos a gente ainda não está mandando por conta da pandemia. A gente precisa se reorganizar aqui para ver como fazê-lo. Mas é isso, gente. Então, por favor, vamos colaborar aí com a nossa campanha. E o pessoal que está chegando aqui, vou ressaltar, já deixa seu like. Quem ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal. A gente tem muito conteúdo legal. E aí vocês vão receber as notificações dos vídeos que a gente tem publicado. Então, eu vou rodar aqui a nossa linda vinheta e volto em um segundo. Ops. Ai, meu Deus, cadê a vinheta? A gente está ao vivo para passar vergonha, né? Muito bem. Gente, muitos de nós, eu inclusa, estamos atentos ao processo eleitoral dos Estados Unidos e temos aí acompanhado dia e noite o que está acontecendo lá. A derrota de Trump, que é o que tudo indica que vai acontecer, tem um saborzinho especial para a gente aqui no Brasil, porque é simbolicamente uma derrota para o Bolsonaro. É um processo importante, não tenho dúvidas, né, de que isso é muito importante, porque vai pautar aí a geopolítica mundial nos próximos 4 anos. Mas estão acontecendo outras coisas que são tão importantes ou mais importantes do que as eleições dos Estados Unidos aqui na América Latina. A gente tem aqui todos os países em chamas. A América Latina está convulsionada com protestos sociais, com eleições e expressões populares que estão questionando, tentando pôr abaixo a ordem neoliberal que foi imposta pelos Estados Unidos, inclusive, à revelia do nosso povo. No Chile, há um ano, nós vimos grandes protestos populares que pediam o fim do governo Sebastián Piñera. Essas pessoas mobilizadas conseguiram convocar uma Assembleia Constituinte exclusiva, a gente acompanhou isso no plebiscito recente, para acabar de vez com a Constituição herdada da ditadura de Augusto Pinochet. Na Colômbia, líderes sociais estão sendo assassinados sem que medidas efetivas sejam tomadas pelo governo de Iván Duque. E isso tem gerado uma revolta profunda na sociedade. O que nós temos visto no país são protestos, marchas, paralisações nacionais contra Iván Duque. Então, o que nós temos em comum entre esses dois casos e o que eles podem aportar aqui para o Brasil? É isso que a gente vai tratar aqui agora. Então, eu vou chamar a Joana. Oi, Joana, seja muito bem-vinda. Obrigada, Vanessa. E o professor Héctor. Seja muito bem-vindo, professor. Ele está com um probleminha. Obrigado pelo convite. Ops. Não, tá aí. Bom, eu vou começar com a Joana. Joana, para início de conversa aqui, para o pessoal até se situar um pouco, eu gostaria que você recuperasse esse acúmulo que os movimentos sociais chilenos tiveram, né, esse acúmulo de protestos, de marchas, e que culminaram nos protestos de 2019. Isso para as pessoas entenderem que tudo isso que a gente viu recentemente não nasceu ontem, né? Vem de um acúmulo aí desde o começo dos anos 2000. Então, conta um pouquinho para a gente como que isso se deu, tem se dado no país, por favor. Sim, é importante recapitular essa história para a gente não imaginar que o que aconteceu no ano passado foi de repente, né? Bom, eu sou pesquisadora da história do Chile, estou terminando agora, entreguei recentemente um doutorado sobre a história do Chile, e eu morei lá em 2011, depois em 2017, quase todo ano que eu consigo ir para lá, eu vou para acompanhar a situação do país, né? E o Chile viveu um ciclo político um pouco invertido em relação ao Brasil em alguns aspectos. Me explico, nos anos 90... o Chile viveu uma relativa estabilidade política relacionada com uma certa expectativa popular sobre a capacidade da democracia entregar suas promessas, né, de uma vida melhor. Não é à toa que a campanha da redemocratização, que derrotou o Pinochet no plebiscito de 1988, tinha como slogan "La alegría ya viene", né? Havia, sim, uma expectativa popular de que a democracia iria recompor a qualidade de vida e ia melhorar a situação de vida geral dos chilenos, tanto em termos sociais e econômicos, quanto em termos políticos. E, nos anos 90, o Chile viveu uma relativa estabilidade social, né? Isso também tem relação com um modelo de capitalismo que apostou na rápida financiarização da vida da população. Então, essas lojas de crediário, né, essa facilidade de obtenção de crédito para as famílias chilenas, que faz parte do modelo neoliberal, né, é um componente importante, foi espalhada, foi expandida na época, nos anos 90 no Chile. E isso gerou uma sensação, que é ilusória, mas que é material e é real ao mesmo tempo, de melhoria nas condições de consumo e por aí vai. Acontece que existia uma quantidade enorme de problemas estruturais que estavam sendo jogados para debaixo do tapete no país, né? E esses problemas estruturais culminam com o problema da Constituição chilena de 1980, né? Como se sabe já, o Chile fez uma transição democrática sem alterar a sua Constituição, diferente de outros países como o próprio Brasil, né? E isso foi cobrar a sua fatura, foi explodir mais para frente, né? Então, digamos que enquanto o Brasil vivia e outros países da América Latina vivia nos anos 90 um ciclo de mobilizações contra o neoliberalismo, de crescimento do MST, no caso do Brasil, né? De luta contra a ALCA, o Chile nos anos 90 vivia uma relativa estabilidade. E quando começa a acontecer em alguns países da América do Sul, já nos anos 2000, a chamada onda progressista, que gera algum amortecimento nesses conflitos sociais, o caso do Chile já aí foi o contrário. Então, as explosões sociais, as grandes lutas sociais foram aparecer no Chile mais recente, principalmente a partir de 2006, quando acontece a revolta dos pinguinos, que são os estudantes secundaristas que usam aquele uniforme, por isso são chamados de pinguinos, né? E esses estudantes tinham uma agenda de luta relacionada com uma crítica que eles faziam do sistema de municipalização das escolas, né? Que é uma espécie de gestão descentralizada do sistema escolar que estava fundamentada numa lei orgânica da educação feita pelo Pinochet, inclusive foi a última lei que o Pinochet fez como ditador, é a lei orgânica da educação. Então, esses estudantes lutavam contra a municipalidade, que era uma herança da ditadura, porque essa municipalização da educação gerava desigualdades muito grandes no sistema educacional, né? Inclusive no sistema público. E, além de tudo, já havia uma sensação de insatisfação por causa do endividamento estudantil, né? Então, tem diversos sistemas de crédito e de financiamento educacional, e o endividamento dos estudantes começa a ficar cada vez mais, a gerar cada vez mais mal-estar, né? Junto disso, logo em seguida, aliás, vem em 2011, uma explosão ainda maior de luta estudantil. E a principal consigna que os estudantes propunham nas ruas era "Iba a caer la educación de Pinochet". Quer dizer, existia uma clareza no movimento estudantil de que a luta era contra uma herança da ditadura, que era um modelo educacional herdado do período ditatorial, que gerava não só essas desigualdades que eu comentei na educação, mas também o endividamento, porque o ensino público não era necessariamente gratuito. No caso do ensino básico, sim, existem escolas gratuitas, mas é o sistema voucherizado, né? Então, é uma coisa, inclusive, que é um sistema, inclusive, que o Paulo Guedes e outros neoliberais de Chicago gostariam de implementar no Brasil. É um sistema em que não existe o direito à educação pública e gratuita. O Estado oferece vouchers, e com esses vouchers, você, né, o cidadão, vai buscar um lugar, uma escola, onde ele pode completar, inclusive, com mais dinheiro, além dos vouchers, uma espécie de mensalidade, né? É um sistema privatizado, né, que foi criado, concebido pelo Milton Friedman, que é o economista de Chicago, que é o grande mentor do neoliberalismo radical, que, inclusive, esteve no Chile do Pinochet e ajudou as reformas neoliberais da ditadura do Pinochet. Assessorou diretamente essas reformas, né? Outro ciclo de lutas muito importante que estourou nessa primeira parte dos anos 2000 foi a luta contra o sistema de aposentadorias, né? Então, o movimento dos aposentados se constituiu principalmente a partir de 2015, chamado No Massa FP, Não Mas Administradoras de Fundos de Pensão, né? Que é esse sistema previdenciário, que é 100% privatizado, que é o que o Paulo Guedes chama de capitalização, que foi um conceito que circulou no Brasil durante a reforma da Previdência no ano passado, mas que acabou sendo derrotado, né? A capitalização nada mais é do que uma previdência 100% privatizada, em que cada um depende de si mesmo para garantir a sua própria aposentadoria em contas individuais nas quais o aposentado, o trabalhador, entrega a sua contribuição diretamente para uma empresa privada, né? E ao contrário do nosso sistema hoje com o INSS, que apesar dele ser precário, ele tem um princípio da solidariedade intergeracional, né? Diferente do que acontece no Chile. Então, no Chile, cada um faz uma conta individual, essa conta será que ela travou? Acho que deu uma travadinha aqui. Tá meio estranho aqui na internet, ou é a dela, gente? Me ajudem. Os deuses da internet, das big techs, não colaboram muito com a gente aqui. Professor, o senhor nos ouve? Joana voltou. Voltou. Joana, tá, ok, conclua, por favor. Deu uma cortadinha aí, não sei se o pessoal ouviu essa última parte que você colocou. Eu comentei só que conforme os aposentados chilenos o sistema começou a gerar os primeiros aposentados, né, um sistema criado na ditadura também, na ponta do fuzil, na base do autoritarismo, a crise social relacionada com a aposentadoria ficou evidente e quase incontornável. Então, junto isso, a luta contra a repressão dos povos mapuche, a luta contra a expoliação dos territórios mapuche, os movimentos feministas. Isso gera uma série de lutas populares que se encontram em 2019 no combate à Constituição Pinochetista de 1980. Muito bom, excelente. Muito obrigada pela explanação. Fez aí um grande resumo do que aconteceu. É uma longa história, né, gente? Então, mas fez um belo resumo. Professor, a sociedade colombiana conseguiu muitos avanços, né, também em termos de mobilização popular nos últimos anos. Eu gostaria que, da mesma maneira que a Joana fez aí um breve recorrido, né, de tudo o que aconteceu, que o senhor colocasse para a gente esse avanço que vem acontecendo na Colômbia, desde as marchas pelo processo de paz, até o que vem acontecendo agora com a Minga indígena. Então, para a gente ter esse panorama de qual é a situação hoje na Colômbia. Bem, boa tarde, obrigado. O primero es que es preciso entender que Colombia, que tiene una forma democrática, una constitución democrática y unas autoridades eleitas, más la realidad es el país que más líderes sociales asesinan desde a más de 30 años, solamente desde que fue fundada la Central Unitaria de los Trabajadores, han asesinado 3.300 de esos líderes. Y peor la situación entre los camponeses, los indígenas, que tienen millares de asesinados. Y eso ha sido un bloqueo para el movimiento popular. Y além de eso, hay un conflicto armado desde 1948, supremamente negativo para la lucha del pueblo y que han sido usado como pretexto para los asesinatos continuos que han acontecido en la Colombia. De hecho, que el proceso de paz que comenzó el gobierno de Santos fue el inicio también y la ligación con una onda de movilización que se tiene acrecentado, que comenzó en 2013 con la greve nacional agraria, que paralizó las rodovías de Colombia, que continuó después con las movilizaciones de la paz, de los acuerdos de paz y pelo sí do acuerdo de paz, que formalmente fue derrotado por 0,1%, un resultado dudoso, más que fue conseguido con base al discurso fundamentalista religioso que falaba que si los colombianos votaban pela paz, nuestros hijos y nietos iban a virar homosexuales, porque el Tratado de Paz tiene un capítulo sobre equidad de género. Ven, pero esas movilizaciones por la paz protagonizadas por los jóvenes, que es una constante de la movilización actual de América Latina, especialmente Chile y Ecuador, pues fez entrar a un movimiento estudiantil que estaba también en alta, no escenario político nacional, y a los jóvenes de todos los sectores sociales, y viró en la candidatura de Gustavo Petro, de Colombia Humana, que fue una campaña electoral caracterizada por grandes movilizaciones, y él consiguió pasar al segundo turno, y a pesar de que el uribismo ganó, es decir, a extrema derecha consiguió ganar el segundo turno, es la primera vez que la izquierda tiene una votación que supera 20%, esta vez fue 45%, entonces nunca tenía acontecido eso en la historia de Colombia, y a pos de eso, entonces, tenemos un ascenso de movilizaciones que tenemos que ver supremamente ligado a ascenso de movilizaciones en América Latina, en Chile, Ecuador y Puerto Rico, por ejemplo, año pasado, Haití, Honduras. Este año hemos tenido también movilización muy grande en la Costa Rica, y esto es respondido como a decisión del partido de extrema derecha llamado de Centro Democrático de hacer farrapos o acuerdo de paz, un no hubo ascenso de asesinatos de líderes sociales, de modo que en este año tenemos en la media de un asesinato diario de un líder social. Líderes de las juntas comunales, organizadores de los barrios, de los camponeses, de los indígenas, y hemos tenido hasta el momento 70 masacres en este año, voltaron las masacres, y hay un intento de desarticular esa movilización social. Ya el año pasado fue citada una greve general, no día 21 de noviembre, y el principal objetivo era defender los acuerdos de paz, parar los asesinatos de los líderes sociales y derrotar las medidas de reformas, o más bien contrarreformas trabajistas de destrucción de lo poco que fica una legislación trabajista en Colombia. Y esta greve general fue muy grande, a pesar de que algunos líderes quisieron decretar que no era solamente ese día, continuó, y después de un asesinato de un joven se fue más grande. A semana siguiente permaneció en greve, después fueron convocadas a greve general el día 3 de diciembre, en que fueron para Bogotá los indígenas y los camponeses, con una presencia imponente, una marcha gigantesca, y las movilizaciones duraron hasta el día 20 de diciembre, muy grandes. Primero las festas de fin y comienzo de año, y a pos de eso, a pandemia, pararon esa onda de movilización. Más, el día 9 de septiembre, el señor Javier Ordóñez, un ingeniero aeronáutico desempregado que tenía que trabajar como taxista, fue pegado preso por la policía con taser esos aparelhos eléctricos y llevado para un puesto de policía donde fue asesinado con 9 fracturas de cráneo y destrucción de sus rins, y eso causó una protesta en la ciudad de Bogotá, en la cual fueron destruidos 73 puestos de policía como este, debido a odio que tienen los barrios populares a estos lugares, de los abusos que por años estén cometidos dentro de ellos y desde ellos. Y esa fue una movilización explosiva, espontánea, sorpresiva, que fue respondida con bala. 13 jóvenes fueron muertos ese día, a bala, y 75 personas más fueron feridas a bala, além de presos, etc. Fue una movilización gigantesca de la capital, que también aconteció en algunas otras ciudades, más con una fuerza enorme en la capital de Colombia. Y el día 21 de septiembre, nuevas movilizaciones protestaron por eso, por las masacres y también por el aumento y incremento de los asesinatos de líderes sociales. Y finalmente, en el mes de octubre, a partir del día 12 de octubre, aconteció a Minga. Minga es una palabra quechua que podría ser equivalente en Brasil a mutirón. Este mutirón indígena unió esta vez a camponeses y a quilombolas, que fueron en unos ómnibus típicos rurales de Colombia que la llaman de chivas, y fueron centenares de estas chivas a la ciudad y fueron recibidos como héroes por la población, no solamente de Bogotá, sino de las ciudades que pasaron no camino, y esta movilización culminó con una greve nacional el día 21 de octubre, que fue especialmente fuerte en la ciudad de Bogotá, y todo esto ha hecho un periodo que expresa a movilización nacional, más también internacional, o conflicto interno de Colombia, a movilización, a onda de movilización de Colombia, coincide con las movilizaciones que tienen acontecido en Chile y en Ecuador, y a lucha contra el golpe de Estado heroica. Lembremos que el pueblo boliviano, los que Después votaron por Arce Choquehuanca. Antes, en agosto, tuvieron que bloquear el país durante 15 días para obligar al gobierno de Áñez a hacer las elecciones. Como en Chile, o plebiscito que aconteció, fue porque el pueblo obligó al gobierno de Piñera y al Congreso a citar el plebiscito. Entonces, estamos en eso. O día siguiente de la greve, ya los indígenas tomaron por 7 horas o aeropuerto internacional de Bogotá. Y como escribí en un artículo, esta luta continuará. Ahí estamos. Muy bien. Joana, diante desse panorama... Ai, meu Deus, deixa eu tirar o banner aqui. Diante desse panorama que o professor nos traçou, achei bem interessante que ele termina trazendo essa questão do acúmulo que teve no Chile, que tem também no Equador e na Bolívia. É, uma discussão que está sendo feita bastante é que após o plebiscito do Chile, as mobilizações seguem sendo muito importantes para não ter retrocesso, ou seja, tem a questão dos 2/3, se der para falar um pouquinho rapidamente, explicar para o pessoal o que é isso, mas tem essa questão. Então tem várias formas de tentar ir minando essa vontade popular e de manter a Constituição minimamente ali nessa onda neoliberal. Então, qual que é essa importância dessa mobilização continuar, né, seguir ativa aí pelos próximos meses? É importante perceber que esse plebiscito que aconteceu no dia 25 de outubro no Chile só aconteceu por causa da pressão popular. Porque os partidos políticos considerados de centro-esquerda, como o Partido Socialista, o PPD, ou até de centro, como a Democracia Cristã, esses partidos que compuseram o pacto partidário chamado Concertación, são partidos que fizeram um pacto com a Constituição de 1980 e com o neoliberalismo. E, portanto, a pressão para se sair da armadilha dessa Constituição de 1980 veio totalmente de baixo para cima. Os partidos políticos, inclusive a esquerda, inclusive a nova esquerda, tiveram que acatar essa pressão popular. E, nesse sentido, embora exista uma expressão partidária de uma nova esquerda, essa nova esquerda ficou muito fragmentada no último período, são os partidos de esquerda que formam a Frente Ampla, ficou muito fragmentada, muito metida em uma série de polêmicas internas, e, principalmente, essa nova esquerda, parte dela, assinou um acordo com o governo Pinheira e com o conjunto dos partidos, inclusive da extrema-direita, no dia 15 de novembro do ano passado, chamado Acordo pela Paz Nacional. E esse acordo visava, em primeiro lugar, acalmar os protestos e fazer com que as pessoas voltassem para casa, reduzir o nível de violência, né? E, ao mesmo tempo, institucionalizar a luta que estava acontecendo, fazer com que o parlamento recuperasse o controle do processo político, que estava Ai, meu Deus, travou de novo. Bom, vamos esperar ela se restabelecer ali a conexão. Estava ótima, mas deu ali uma... Sim, parou. Parou completamente. É, dá uma travada. Coitada, ficou congelada aqui. Bom, enquanto ela volta, professor, eu acho que é interessante a gente pontuar, o senhor falou da Minga, né? É um processo super importante, e a gente vai ter agora um protesto no dia 21 de novembro. Então, o que a gente pode aí, como é que a gente vai acompanhar, o que a gente pode esperar desse protesto? Vai ser um protesto massivo ou está perdendo força essa mobilização na Colômbia? Como que o senhor está vendo isso? Eu acho que a mobilização vai continuar. É uma greve nacional que está convocada para o dia 21. Antes de isso, o día 13 a una movilización camponesa porque a una cantidad de productos agrícolas como a batata, por ejemplo, en grandes cantidades, o milho, bananas de terra, frutas que están represados no campo, que los camponeses no consiguen quien compre a un precio decente, más las ciudades tan caros. Y ellos falan que no hay demanda, más demandas porque en los barrios no tienen dinero para comprar las ciudades, entonces el gobierno debería dar un auxilio emergencial, o que está dando es solamente o 30% de lo que dan en Brasil y solamente para un 25% de población con respecto a lo que acontece en Brasil. Entonces, en este momento tenemos que, por ejemplo, en la ciudad de Cartagena, antes de la pandemia, o 85% de la población comía 3 veces no día. Actualmente solamente 35% de la población de Cartagena puede comer 3 veces no día, o que significa que en las ciudades de Colombia ten fome. Y los camponeses se van a movilizar el día 13 para que el gobierno compre sus colectas y distribuya a los barrios populares. Eso es el día 13. Y el día 21 a Greve Geral, y el día 25 las mujeres van a movilizarse pelo Día Internacional de la Violencia contra la Mujer. Y el día de lucha contra la violencia que atinge a las mujeres. Estas movilizaciones seguramente van a ser muy importantes y la onda de movilización va a continuar. El gobierno no negocia. No aceptó recibir o presidente a los indígenas que fueron a Bogotá, mas ontem recibió al embajador do pseudopresidente Guaidó, y todas estas cosas van causando ira al pueblo, ha hecho que la situación esa de represamiento de los productos agrícolas muy fuerte, o nivel de pobreza en Colombia pasó de familia 32% a 37% de pobreza, y en el caso de los jóvenes alcanza 43% de los jóvenes de Colombia están en pobreza, y tal vez hay una razón objetiva, além de todo el proceso juvenil de luta por la paz, de la participación tan masiva de los jóvenes en las lutas últimas y la explosión que aconteció en Bogotá el día 9 de septiembre. Entonces, yo acho que a tendencia es una onda de continuar en un periodo de greve de masas que tenemos en Colombia, en América Latina, a inspiración de gente. Vemos que o gobierno, como Piñera en Chile, que intentó culpar a redes internacionales de las movilizaciones de Chile, que realmente fueron comenzadas por los adolescentes de secundaria que comenzaron a pular las catracas do metro. En Colombia, el 9 de septiembre, el gobierno habló de una red internacional y de los guerrilleros y todo eso. No, realmente yo creo que los jóvenes se inspiraron mucho más en lo que aconteció en Minneapolis, cuando George Floyd fue asesinado, que fue una explosión que aconteció en varias ciudades de Estados Unidos, y oye, la internet, las redes sociales, ha hecho que Javier Ordóñez fue o George Floyd colombiano, y te hemos visto otras movilizaciones muy fuertes contra la violencia policial, por ejemplo en Nigeria, y grandes greves gerais en Indonesia contra la destrucción de las leyes trabajistas, en Tailandia, pelo fin de la monarquía y a democracia plena. Entonces estamos en una situación internacional, y yo creo que la tendencia internacional, no solamente de Colombia, es a movilizarse, más en Colombia a movilización es para que no nos mate. Uau, que pesado, né? Que forte isso. Joana, você congelou na hora que você estava explicando um pouco essa questão da mobilização no Chile, então eu gostaria que você retomasse, por favor, esse raciocínio. Não acredito que congelou de novo. Inacreditável essa internet. São Paulo e as Big Techs, a gente não está se dando bem aqui com a internet. Bom, aguardemos o retorno aqui, com certeza ela já deve estar aqui se restabelecendo. Mas professor, que forte isso que o senhor coloca, né? Dessa questão de estamos lutando para que não nos matem. É algo assim Rapidamente, só para a gente ter um panorama aqui, que o pessoal... a gente é um pouco refém, né, da mídia. Como que o senhor avalia que a cobertura que tem para esse processo da Colômbia, né, dessas mobilizações e tudo? É bem marginal, né? As pessoas não sabem o que está acontecendo. Aqui e em outros países a mídia não fala nada. Ninguém sabe em Brasil que todos os dias estão matando os líderes de Colômbia, que temos 70 massacres neste ano. Es un proceso de ocultamiento intencional. Y una vez un jornalista, cuando fue a votación sobre la paz, que me entrevistaron, me preguntaba, ¿y por qué aquí no sabemos esto? Y yo contestaba, eso pregunto a vocês, porque si vocês entran a redes sociales o inclusive en la media de Colombia, pueden saber, mas no quieren saber. Joana, agora você, agora voltou. Oi, desculpa, então, agora eu tô, né? Agora tá. Você falava uma questão importante, né, das mobilizações na Colômbia, no Chile. Você falava aí da questão da importância, né, de essas mobilizações perdurarem, né, para garantir aí as conquistas que se espera que sejam conquistadas, né, com o plebiscito. Então, por favor, para você concluir o raciocínio. Não existiria plebiscito, não existiria nova Constituição se não fosse a mobilização popular, né? Porque existe um pacto partidário da maior parte dos partidos políticos, com raríssimas exceções, que é um pacto neoliberal que perpetuou a Constituição do Pinochet durante os últimos 30, 40 anos, de 1980 até aqui, né? Mas pensando 30 anos de democracia, né? E o grande problema é que esse acordo que eu comentei de 15 de novembro do ano passado e depois uma lei que estabeleceu as regras de como vai acontecer o processo constituinte, determinou que a Constituição precisa ser aprovada por uma maioria de 2/3, o que é um resquício da ditadura, porque a própria Constituição da ditadura vinha com essa armadilha de ela só poder se transformar a partir de uma maioria de 2/3 num sistema partidário que inviabilizava uma maioria de 2/3 a ser alcançada por conta do processo eleitoral com características próprias, né? Chamado sistema binomial, que inclusive foi transformado recentemente no governo Bachelet. O governo Bachelet também chegou a fazer uma encenação de reforma constitucional e promoveu debates ao longo de todo o país com grupos que se reuniam e vinculavam as suas propostas, enviavam para o governo e, no final das contas, não havia vontade política real do governo Bachelet II de realizar uma Assembleia Constituinte e nem uma reforma constitucional. E a pressão popular explodiu, porque havia muita frustração. Todos os problemas que a sociedade chilena sente hoje, de falta de direitos, de desigualdade social, de miséria, de endividamento, de ausência de direito à saúde, educação e à previdência, são problemas que convergem para a necessidade de alterar a Constituição do Pinochet, que tem como principal conceito a ideia do Estado subsidiário, que é a ideia de que o Estado não tem o dever de garantir direitos. O Estado tem unicamente responsabilidade de garantir o livre mercado, e nada mais do que isso, né? Então, na verdade, é um Estado que atua em favor das grandes corporações, em favor do livre mercado, e ao fazer isso, abandona a população, a própria sorte, para conseguir realizar os seus direitos com base no endividamento, com base em serviços caros e de má qualidade, e isso foi acumulando um mal-estar. Então, o problema é que a nova Constituição já veio com essa herança no processo decisório, que é a determinação de 2/3, de maioria de 2/3. Isso quer dizer que se a direita, junto com a centro-esquerda, quiser obstruir uma agenda de direitos na nova Constituição, basta que eles somem 1/3 dos parlamentares eleitos em 11 de abril do ano que vem para eles conseguirem obstruir esse processo de recomposição do pacto social chileno no sentido de uma democracia garantidora de direitos e também de uma democracia participativa, né? Em que os cidadãos tenham real poder para tomar decisões e para atuar nas decisões políticas do sistema parlamentar e partidário, né? Então, o dilema hoje é da parte da população mobilizada é como transformar esse processo constituinte, que foi criado com base num acordo de partidos que a própria população critica, como transformar esse processo constituinte num processo constituinte popular. A única forma disso acontecer é a partir da mobilização popular, né? Então, existe, por exemplo, um outro dilema, que é o seguinte: e os assuntos em que não há maioria de dois terços para se tomar uma decisão? O que vai acontecer com esses assuntos, né? Por exemplo, existe um tema sobre o sistema, a reconstrução do sistema de aposentadorias do Chile. E se não houver maioria de dois terços em defesa de um sistema solidário, tripartite, que garanta o direito à aposentadoria digna? Precisa ser decidido. Alguns propõem plebiscitos intermediários. Então, diante de um impasse, por exemplo, um tema que não tem solução, que não tem maioria de dois terços, se... Ai. Caiu, agora ela caiu total, gente. Que lástima. Bom, vamos lá. Professor, tem várias perguntas aqui. A Flávia faz um comentário. Flaveia faz um comentário aqui interessante, né? Quando o senhor colocou que as pessoas não sabem, né, o que está acontecendo na Colômbia, ela disse: se fosse na Venezuela, com certeza saberíamos. A Venezuela tem uma cobertura até desproporcional, né? Com tudo que acontece lá, chega aqui, chega enviesado, mas acaba chegando. E nos outros países da América Latina, o Chile até teve alguma cobertura, foi interessante, mas de fato Colômbia é basicamente esquecida, a não ser que seja para vangloriar o governo, os governos de direita que se tem lá, de alguma medida neoliberal, questão econômica. Bem, eu acho que a razón por la cual ocultan tanto de Colombia a posición estratégica que tienen con respecto a los planos de los Estados Unidos. La oligarquía colombiana es un aliado fundamental en la región de los Estados Unidos, que nunca cuestiona o que hacen los Estados Unidos en agresión a Venezuela. Yo tengo feito un estudio que muestra cómo antes querían elevar o petróleo de Venezuela. Ahora querían y consiguieron parar a producción de petróleo de Venezuela porque a una sobreproducción de petróleo debido a investimento en fracking en Estados Unidos, que ahora o principal productor, eso es una cosa que las personas muchas no saben, que hoy Estados Unidos es el principal productor de petróleo del mundo. Y si no congelan la producción de países como Venezuela o Irán, a falencias de todos estos investidores en fracking, va a causar una depresión mayor de la que existe ahora por la pandemia y en parte también por la queda de los precios del petróleo. Entonces, o estratégico para ellos es que Colombia sea ya aliado y tenga que ocultar especialmente a los brasileiros, más a todo el mundo, que Colombia es un país donde se asesina a oposición, que no hay una real democracia y além de eso, o que aconteció antes, que si Venezuela no tiene hoy comida, es no solamente pelo bloqueo económico o robo de los depósitos bancarios de Venezuela y de oro que tienen en Inglaterra, en Estados Unidos, o robo de su empresa distribuidora de gasolina en Estados Unidos, Citgo, y de petróleo. Más além de eso, durante 10 años, o 45% de la comida producida o importada por Venezuela fue desviada por los paramilitares colombianos por redes constituidas por ellos para Colombia de contrabando. Y eso también nos sabe a gente que la situación grave que está en Venezuela en este momento fue provocada por un bloqueo feito por Estados Unidos y por la Colombia. Wow. Joana, vamos lá, querida, vamos tentar concluir o raciocínio. Vamos lá, com fé que vai dar certo agora. Eu estava falando antes, até peço desculpas, gente, pela conexão que estou fora aqui de casa, está um pouco complexo, mas enfim. Fechando o raciocínio, os chilenos têm diante de si uma possibilidade histórica, que é de superar o legado de Pinochet, e quase 4 milhões de chilenos disseram que pretendem, que têm vontade, que têm essa disposição política de superar o legado do Pinochet com a aprovação de uma nova Constituição, né? Isso é importante para o Brasil por vários motivos, porque até pouco tempo atrás, a elite econômica e também o staff político que estava no governo Bolsonaro, que são esses neoliberais de Chicago, Chicago Oldies, né, que defendem esse paradigma velho de Chicago, eles tinham no Chile um exemplo que muitas pessoas, por falta de conhecimento, por não terem muitas leituras, por não terem acesso a algumas informações, pensavam realmente que o Chile era um paraíso latino-americano, né? E com o estalido social do ano passado, ficou bastante difícil acreditar no modelo chileno, no neoliberalismo chileno como um exemplo, né? Então, os rumos do Chile, que foi o país que aprofundou, primeiro implementou o neoliberalismo, e um neoliberalismo mais radical do que em muitos outros países, né? Embora o neoliberalismo colombiano também seja muito radical, o peruano também seja muito radical, mas certamente o neoliberalismo chileno é um dos mais selvagens, no sentido de o direito das grandes corporações está com certeza acima do direito à vida, acima do direito a qualquer bem-estar, a qualquer cidadania, né? Então, os rumos do Chile importam para a América Latina, porque, como os próprios chilenos disseram, muitos cartazes no ano passado diziam: o Chile é o berço e será a tumba do neoliberalismo, né? Essa simbologia do Chile como berço do neoliberalismo é importante, porque a população aponta os defeitos do sistema, os problemas desse sistema, e demonstra o caminho pelo qual a América Latina não deve seguir, né? Então, acho que isso é bastante importante para o contexto latino-americano como um todo. Eu só queria fazer uma última recomendação, antes que eu me esqueça. Eu faço parte de um coletivo de comunicação e pesquisa chamado Pulso Latino, que produz um podcast... E a gente produz um podcast já desde o ano passado, chamado Pulso Latino. O programa pode ser encontrado em todos os tocadores de podcast, no YouTube, em todas as redes sociais. E a gente, desde setembro, está produzindo uma série chamada Caminhos Latinos. E essa série fala sobre, em episódios de 50 minutos, um episódio sobre cada país latino-americano. Na primeira parte, a gente faz um percurso histórico com o historiador professor da Unifesp. Na segunda parte, a gente faz uma entrevista com algum intelectual de um país. O episódio sobre o Chile está muito interessante. A gente entrevistou a Paula Vidal Molina, que é uma excelente pesquisadora chilena. E o sobre a Colômbia acabou de sair essa semana, e a gente entrevistou uma pesquisadora chamada Carolina Jiménez. Então, depois eu posso colocar nos comentários, porque a ideia desse programa é justamente ampliar para brasileiros o conhecimento sobre a história e a conjuntura política da América Latina. Eu amo o Pulso Latino, gente, eu amo muito, e assim, já recomendei para todos os meus amigos. Me manda aqui no chat privado, que eu coloco aqui embaixo o endereço. Tá. Ó, olha só, tem aqui uma pergunta, um pouco larga aqui, mas... E aí eu vou pedir para os dois responderem. Pode-se fazer uma correlação direta entre as movimentações populares na América Latina e uma identidade latino-americana em construção? Como esses acontecimentos dialogam com as teorias decoloniais? Professor, o senhor quer começar? É uma pergunta mais... Bem, eu acho que definitivamente sim. É uma... diversas, porque una característica de las movilizaciones recientes en América Latina, más también las de Estados Unidos, o fenómeno de la unidad de la diversidad, es decir, no una identidad colombiana, chilena, boliviana, sino como fala la Constitución boliviana, plurinacional, pluriétnica, pero que también es una identidad de diversidad de género, porque se han expresado las luchas feministas en una forma cada vez más intensa, y también de otros colectivos oprimidos como los LGTB. Todo eso, por ejemplo, en Estados Unidos un aspecto interesante de ese juego eleitoral de agora é a eleição de novos e reeleição das mulheres e outras pessoas representativas de uma real mudança, a diferença dos partidos tradicionais sempre. Mas, em toda a América Latina, vemos o importantíssimo papel dos indígenas nas mobilizações de Colômbia, de Equador, mas a acolhida, se vocês pesquisam os vídeos das celebrações do triunfo do plebiscito, verán a quantidade de bandeiras mapuches nas manifestações de Chile e na Colômbia as bandeiras indígenas, a huipala de Bolívia, mas também as dos indígenas de cada etnia da Colômbia. Então, isso é nossa identidade. Nossa identidade é diversa. Então, temos simultaneamente a defensa de nuestra identidad, a recuperación de nuestra identidad, más también por primera vez una identidad diversa en lo étnico y en lo género y en lo regional, que perfectamente nos puede unir como latinoamericanos, porque esa diversidad que existe en cada país existe en toda América Latina. Legal, muito bom. Joana, o que você acha aí dessa questão colocada aqui pelo Eduardo, né? Dessas mobilizações populares e a identidade latino-americana, como isso pode estar dialogando com uma teoria decolonial? Olha, eu acho que a gente, como o pensamento crítico latino-americano está atravessando o chamado giro epistemológico, né? Que é essa compreensão de que o pensamento ocidental iluminista é muito limitado para explicar a ancestralidade das lutas dos indígenas, dos camponeses, das populações africanas e afro-latino-americanas. E as esquerdas latino-americanas talvez demoraram um pouco para se dar conta de que essas comunidades indígenas, a cultura, a civilização dos povos indígenas ensina muito sobre alternativas não capitalistas de vida, né? E, na minha percepção, cada vez mais esses movimentos indígenas estão trazendo novos modelos, trazendo novos formatos. Por exemplo, a questão ecológica, posta como uma urgência latino-americana, né? Em contraponto, inclusive, ao progressismo, que foi extrativista, que foi baseado na economia primária exportadora, que investiu em mineração, que investiu em agronegócio, em agrotóxico, em transgênico, né? Então, esse paradigma da centro-esquerda progressista, ela é um paradigma completamente compatível com o capitalismo, como sempre, com o business as usual, né? E esses povos indígenas que estão fazendo a luta confrontadora contra esses empreendimentos, eles têm na sua agência e na sua existência uma alternativa que não é apenas uma luta para uma pequena melhoria, né? É uma luta para criar uma alternativa civilizatória. E nesse sentido, eu acho que não só a identidade latino-americana se constrói com base nessas novas lutas, mas também os próprios setores mobilizados, principalmente das cidades, que tendem a se identificar com a esquerda, com o pensamento crítico, estão percebendo que precisam urgentemente aprender com esses povos sobre alternativas práticas de vida, de economia, de política, de cultura. E eu acho que nesse sentido, sim, seria muito importante pensar nesse paradigma decolonial como uma ferramenta teórica que pode ajudar nesse processo de lutas latino-americano. Muito bom. Gente, ó, primeiro, quero falar para vocês que estão chegando aqui, para vocês curtirem, compartilharem este vídeo e se inscreverem no nosso canal. A simples curtida que vocês dão aí, é só apertar o botãozinho do joinha, isso ajuda o nosso vídeo a ser mais visto por outras pessoas, a descobrirem e conhecerem o nosso canal. Então, peço para vocês que estão assistindo, dá um joinha aí, dá uma curtida. A outra coisa é que aqui embaixo, tá, eu coloquei um encurtador para ficar mais fácil para vocês conseguirem digitar aí na barra. o Pulso Latino no Spotify, tá? Então fica essa recomendação fortíssima para que vocês, estou colocando aqui também nos comentários, recomendação fortíssima para que vocês ouçam, ok? O que mais que temos aqui? Temos comentários. Olha só, voltamos para sexta-feira, pedindo uma... Perdeu, né, uma boa parte, mas vai assistir mais tarde. Ótimo, uma boa pedida para sexta-noite, né? Sexta-tarde. Muito bom, peguei na metade também. Vou voltar para acompanhar. Legal, André, obrigada. O que mais que tem aqui? Milagre, Vanessa apresentando. Depois que o Trump vai, até a Vanessa voltou. É isso, gente, eu fiz uma promessa, que eu só voltaria se o Trump perdesse a eleição. Vanessa, que bom ter você aqui novamente. Gente, estou sempre aqui. Ah, ok. Vanessa, vamos falar do que é importante. Como está a Ohana? A Ohana está ótima, gente. A Ohana é minha gata. Está ótima. Olha só, é muito, muito importante isso que a gente está conversando sobre o Chile, sobre a Colômbia. E, obviamente, enquanto brasileiros, nos toca refletir sobre como isso pode atingir ou se espraiar pelo Brasil, né? Contaminar no sentido positivo. E aí a gente tem algumas perguntas aqui nesse sentido. O Gabriel pergunta, gostaria de saber se agora que foram atendidos... Não, perdão, essa acabou que ela já respondeu, se depois ela quiser voltar e comentar. Aqui, a Luana. O que o Brasil pode aprender sobre as lutas populares com o Chile? E aí tem mais uma aqui, o Diego Casagrande. A tendência é que o Brasil seja o último país da América Latina a expulsar a ultradireita? Então, essa pergunta sobre o que o Brasil pode aprender com os protestos do Chile, eu quero agregar também o que o Brasil pode aprender com os protestos da Colômbia. A nossa população é muito parecida com a população da Colômbia, né? Então, a Colômbia tem brancos, negros, indígenas, o povo é muito parecido. Então, eu também quero estender essa pergunta à Colômbia. Quem que quer começar? Tá bom, Joana, começa. Eu acho que uma das principais características de aprendizado dos movimentos sociais chilenos, né, que os brasileiros podem ter com os movimentos sociais chilenos recentes, é a importância de se constituir como um poder social autônomo que tem condição, que é independente, que tem condição de pressionar os poderes de Estado, né? Porque eu tenho a impressão que no último período da história brasileira, os movimentos sociais se enfraqueceram muito na sua independência, perderam a independência, né? E os movimentos chilenos, atualmente, por uma questão de necessidade histórica, são movimentos sociais bastante independentes, né? E essa independência dá a eles um ativo político, né? Uma capacidade de construção de poder social e de pautar programaticamente as mudanças que se pretende constituir. Então, acho que a horizontalidade, que a criação de assembleias territoriais populares, a territorialização dos movimentos sociais tem acontecido no Chile de uma maneira importante e também, como o professor mesmo comentou, a aliança dos movimentos indígenas com os movimentos não indígenas. Essa aliança precisa acontecer, porque muitas vezes existe no Brasil uma cisão entre o que é o movimento indígena e o que são os movimentos sociais sobre outros assuntos, com outras agendas, né? Mas a unidade entre os diversos movimentos sociais é o que permitiu que o Chile arrancasse da sua elite política um processo constituinte que ainda tem os seus limites, que ainda tem obstáculos e armadilhas no caminho, mas que foi uma conquista popular, né? Então, eu colocaria essas questões para começar. Professor, por favor, suas observações sobre isso. E chegou mais uma questão aqui que eu acho que dá para a gente incluir nessa resposta, ó. Por que os indígenas no Brasil não são tão atuantes em protestos como são no resto da América Latina? Pergunta Mariana Perereca. Bem, o primeiro que temos que saber es que estamos en un período de greves de masas, que son grandes movilizaciones que unen los diferentes sectores sociales, más que além de eso, no están en bajo do control de ninguém, ni siquiera muchas veces los propios líderes de las organizaciones sociales. Cuando comienza el movimiento en Chile, ¿Quién pensaba que iba a acontecer o qué aconteció? Era una protesta de los adolescentes contra una alta de precio de metro. Y eso provocó una movilización contra la constitución de Pinochet, que es o que realmente terminó. Si alguien lembra que comenzó por el precio de metro, solamente para mostrar as belas fotos das meninas pulando as catracas, ¿no? Mas, oye, eso explodió por todos lados, por una lucha también feminista, indígena, de los mapuches, e igual pasa en la Colombia. O 9 de septiembre, una protesta pelo asesinato, pelo la policía de un ciudadano, vira una movilización gigantesca. Entonces, estamos en un periodo no cual a crisis económica y política del sistema capitalista internacional y del modelo de dominación de América Latina está explodiendo. A economía colonial, que es la que causa o llamado extractivismo, que es hacer de cuenta como cuando Colón descubrió América, que a población que mora en una región completamente inexistente y que son como parte de la fauna, ¿no? Mas a fauna es solamente para consumir o destruir y así sucesivamente. Entonces tenemos en Colombia una movilización muy importante que aconteció enseguida a greve del 21 de octubre, fue la ciudad de Bucaramanga contra la mineración, los ecosistemas de páramo, que son las partes más altas y unidas de los Andes, que fue una movilización en que salió toda la ciudad. Entonces, estas gigantescas movilizaciones no son programables. Ya no es que se reunieron a los líderes sindicales y decidieron hacer una greve tal día. Eso acontece, más eso no es lo que determina a onda la movilización. Tiene que ir no solamente una autonomía de organizaciones sociales, sino que esa autonomía tiene que ir além de una autonomía de los planeamientos de los líderes de esas mismas organizaciones, porque hay una situación objetiva que hace que quien sea líder, para ser verdaderamente líder en este momento, es la persona que está preparada para direccionar esos movimientos que no dependen de la voluntad de una persona o de una organización y que se expresan políticamente, o que no significa en partidos, porque una nueva constitución es lo más político que puede acontecer. Na Minga indígena, o gobierno acusó a los organizadores de que era política y a gente daba risada porque descubrieron agua morna. Es decir, claro que era política, porque luchar para que no maten a gente es o más profundamente político que existe. Entonces, era política, claro, y continúa siendo política. Entonces, unir a reivindicaciones económicas y gremiales, los grandes objetivos políticos contra la economía colonial, que en Colombia se expresa en la dependencia de petróleo y carbón, que en este momento no tiene un precio bom, sino un bajo precio. Eso tenemos que aprender. Ahora, sobre la pregunta de los indígenas de Brasil, yo hecho y llevo 12 años morando en Brasil y realmente tengo visto un proceso de fortalecimiento de las luchas indígenas, que es difícil en Brasil porque es un país muy grande. En Colombia los indígenas son más de 4%, en Ecuador 20%, en Bolivia son 50% de la población. En Brasil son solamente 1% de la población. Porque a luta de los indígenas de Colombia y de algunos religiosos de esa época, como Fray Bartolomé de Las Casas, que eran partidarios de los indígenas, causó que el rey de España prohibió a esclavidad de los indígenas. No a esclavidad, porque esclavizaron a los negros, a los africanos, como aquí. Más en Portugal nunca prohibió a esclavidad de los indígenas. Eso ocasionó que el exterminio de los indígenas en Brasil es peor que en cualquier parte de América Latina. Los indígenas en Brasil son 1% de la población, dispersos en el territorio nacional, y ha hecho que no tenía existido como ahora una articulación de los pueblos indígenas de Brasil, que ahora existe. Eso ha hecho un paso muy importante que en Ecuador aconteció y en Colombia a 40 años, que tienen una organización nacional muy fuerte. En Ecuador ainda más fuerte porque la población indígena es más fuerte. Y yo acho que esa presencia social y política de los indígenas de Brasil va a continuarse incrementando. Muito bom, assim, belo panorama o senhor traçou, vocês traçaram. A gente está batendo aqui 1h05 já de programa e eu quero pedir, fazer mais uma questão, que é o seguinte, Biden eleito, que é o cenário, assim, basicamente, que está colocado, né? O que vocês vislumbram de mudança, especificamente no Chile, na Colômbia, mas o que vocês veem aqui para a nossa região, para a América Latina? Quer começar, Joana, de novo, para manter aqui o reloginho circulando? Sim. Não estamos te ouvindo. Agora... É uma ótima pergunta, né? Porque nessa de comemorar a derrota do Trump, muita gente perdeu um pouco de vista que a vitória do Biden não é exatamente um fato a ser comemorado, digamos assim, né? Então, falando sobre o Brasil especificamente, antes, depois eu falo sobre o Chile. No caso do Brasil, eu acho que é muito importante a derrota simbólica para o bolsonarismo. Embora a gente saiba que o Biden é um mainstream, faz parte da elite política democrata, não vai realizar nenhum tipo de transformação na sua política externa, né? Vai seguir atacando a Venezuela, vai seguir fazendo ingerência em outros países, né? E conduzindo guerras imperialistas. Acho que não existe nenhuma ilusão em relação ao Biden nesse sentido. No entanto, há uma derrota simbólica da extrema-direita que eu acho que é importante, sim. Inclusive, considerando o fato de que o Trump é um dos primeiros presidentes dos Estados Unidos no último período histórico recente a não conseguir a reeleição, né? Isso, muitos dos últimos presidentes foram reeleitos e não foi o caso do Trump. Isso é importante. No caso do Chile, isso me faz lembrar de um outro problema da Constituinte que está por vir, que é o seguinte: foi aprovada uma lei no Chile chamada Lei 21.200. Essa lei determina que todos os tratados, que a nova Constituição não poderá desfazer tratados internacionais. Então, esse é um grande problema que o movimento popular está denunciando, está criticando e vai ter que contornar de algum jeito com a sua pressão, porque o Chile é um país que tem um paradigma de livre mercado radical e que, portanto, se acoplou na economia mundial como exportador de cobre, exportador de madeira, exportador de frutas e de salmão também, né? Então, tem algumas indústrias dos setores primários exportadores que fazem com que o Chile seja um país subordinado do ponto de vista da geopolítica e da economia mundial. Então, eu diria que no caso do Chile também, não só a eleição do Biden muda pouca coisa, né? Inclusive porque o Pinheira não é uma direita igual ao Bolsonaro, né? O Pinheira é uma direita que tenta criar, embora seja pinochetista, tenta criar uma camada de disfarce, de moderação, né? Uma direita mais ponderada, entre aspas, né? Na sua forma de fazer política. Não na sua essência, mas na sua conduta, né? Na sua aparência. E a Lei 21.200, que determina e obriga que os tratados já assinados pelo Chile neoliberal continuem vigorando e sejam preservados na nova Constituição. Então, nesse sentido, o Chile tem uma batalha interna para ser feita relacionada com qual é a sua inserção no mercado mundial e como lidar com esses tratados diante de um novo cenário constitucional e como tentar desfazer essa amarração gerada pela Lei 21.200, que limita a nova Constituição ao enquadramento neoliberal do ponto de vista internacional. É um grande delay, mas agora rolou. Para quem perguntou dela, olha ela aqui. Eu queria agradecer também o convite, me desculpar pelos problemas técnicos. Imagina, querida, tá? É isso, a internet tá uma droga mesmo e paciência. Professor, por favor. No caso da o problema, o novo no escenario de países o proceso de paz que ten permitido un ascenso de la movilización y por eso el gobierno de Duque quiere destruir ese proceso de paz porque no tanto por lo que o proceso de paz fala, sino porque si tuviésemos un acuerdo de paz consolidado, a movilización popular va a mudar las cosas en Colombia, pero solamente o fato da esperanza de esa paz, de que por primera vez parece que podemos tener paz, eso ha sido un estímulo muy grande al movimiento popular. Ahora, no último periodo, es evidente que las movilizaciones de Ecuador primero y después de Chile, Bolivia, e incluso por último de Estados Unidos en protesta por el asesinato de George Floyd, han creado una situación psicológica que favorece la movilización y que nos une a los acontecimientos latinoamericanos e internacionales. En cuanto a la situación, si Trump efectivamente es derrotado porque ahora se está definiendo por penaltis debido a ese sistema bizarro y exquisito que tiene Estados Unidos para ser eleito un presidente, mas si Trump efectivamente es derrotado, o efecto en Colombia también es fuerte en el sentido que el gobierno de Colombia abiertamente, cínicamente, se declaró partidario de Trump o embajador de Colombia violando la ley de los Estados Unidos, han participado en actos electorales de Trump y asesorado la campaña de Trump dando a listas que tengan a embajada a los consulados los colombianos para que sean contactados por la campaña de Trump y ellos públicamente hicieron campaña por Trump de una forma, otros presidentes de la derecha de América Latina estarán interesados no triunfo de Trump. Más, indudablemente el gobierno de Colombia si Trump es derrotado, todo el mundo va a ver como una derrota y también a demostración de que a ultraderecha puede ser derrotada y que también los instrumentos ideológicos como las fake news y los fundamentalistas religiosos pueden ser derrotados con campañas. Coincido con Joana que no vamos a celebrar el triunfo de Biden, que finalmente es parte del establishment de Estados Unidos, sino a derrota de Trump y el fato de que fue acompañada de movilización y también de la elección de algunos parlamentares que son de movimiento de masas y que pertenecen a sectores oprimidos y movilizados de la sociedad norteamericana. Yo estoy ahí asistiendo a la definición por penaltis, porque sé que eso va a incidir en la situación de Colombia, más nos sentimos lo ánimo que va a dar al pueblo que está luchando, pero que Biden sea algo de lo cual podamos iludirnos. Muito bem, estou de acordo aqui também. A Ohana quer dar um oi? Dá um oi aí, Ohana, aqui. Dá um oi aqui. Dá um oi pro pessoal! Oi, pessoal! Ela odeia aparecer. Gente, muito obrigada, professora Héctor, Joana, por esse momento de reflexão, por ter trazido um assunto tão importante e relevante para o nosso contexto latino-americano, para o Brasil. Acho que a gente tem esse papel de ressaltar durante todo o tempo que tivermos, todo momento que tivermos, toda voz e espaço, ressaltar que o Brasil é um país latino-americano e que, como tal, o que acontece nos demais impacta a nossa realidade aqui também. porque existe um movimento de achar que nós somos mais uma estrela na bandeira dos Estados Unidos, né? E só o que acontece lá é que é importante. Então, agradeço muito, muito mesmo a contribuição de vocês, a participação de vocês. A Diálogos do Sul está aqui de portas abertas, microfones abertos, para quando vocês quiserem voltar. O tema do Chile é super importante, temos acompanhado. O tema da Colômbia também, e dia 21 nós estaremos bem atentos aqui, atentas a essa marcha que vai acontecer e os desdobramentos também que isso poderá ter aqui para o contexto da nossa Abiayala, da nossa Nuestra América. É isso, um grande abraço. Querem deixar uma palavrinha final? Usualmente agradecer o convite y a asistencia a los que están asistiendo en este momento. Y ven, sentirme feliz de oír lo que pasa en Chile y de ver que somos un pueblo internacional con una identidad donde lo fundamental es la lucha. Joana? Acho que a Joana está com um delayzinho lá. Não te ouvimos. Não te escutamos. Bueno. Ela está falando e a gente não está ouvindo, gente. É um pouco... Deixa eu ver se eu tirá-la e colocá-la de novo aqui, vamos ver. Não rolou. Bom, ela tinha feito já algum comentário, né, alguma consideração. Agradeço muito, professor, até reiterar. Ah, ela voltou aqui. Coitada, vocês não estão vendo aqui o desespero. Ela volta, entra com uma janela, entra no outro, entra no celular, entra no computador. Aqui, Joana? Oi, voltei, desculpa. Opa, não, voltou. Hoje eu estou um desastre técnico aqui. Então, a minha palavra final é mais de agradecimento. Eu acho que é muito importante para nós brasileiros ampliarmos o nosso olhar sobre a América Latina, construirmos uma identidade latino-americana. Eu dava aula de História da América Latina numa faculdade e no primeiro dia de aula eu sempre perguntava... Quem aqui se sente latino-americano? Numa sala de 50 pessoas, às vezes só 3 ou 5 levantavam a mão. Meu objetivo era que no final daquele semestre, mais pessoas levantassem a mão. Em geral, eu conseguia isso, né? Acho que é importante a gente aprender mais sobre os nossos vizinhos. Temos muito em comum e a saída é latino-americana para os nossos problemas, né? Não é só brasileira, não é só colombiana, nem só chilena. E também espero que vocês curtam a série Caminhos Latinos e aproveitem os conteúdos que a gente tem produzido no podcast Pulso Latino. É isso aí. Bom, é isso, gente. Muito obrigada. Um grande abraço para vocês. Muito obrigada por esse momento assim, que compartilhamos. Um grande abraço. Hasta pronto. Tchau. Tchau, tchau. Gente, é isso. Tivemos aqui essa brilhante exposição. E quero pedir para vocês que aqui estão, para vocês curtirem e compartilharem este vídeo, né? Se inscreva também no nosso canal, quem ainda não fez. Eu vi aqui que bastante gente já curtiu. Mas quem ainda não curtiu, estou aqui esperando vocês curtirem esse vídeo. Já coloquei até o Han aqui para vocês curtirem, tá? Esse conteúdo, ok? Então, estou esperando aqui vocês curtindo esse vídeo. Aqui embaixo nós temos nossa campanha de financiamento coletivo. Peço encarecidamente que vocês colaborem, considerem fazer uma contribuição solidária aqui para a nossa revista. Daqui a pouquinho, às 18 horas, nós temos a nossa amada Camila Godoy, que vai falar aqui um pouco sobre a questão da Mariana Ferrer. Então, eu vou deixar vocês com a chamada para o programa dela, às 18 horas. Por isso é importante ativar o sininho de notificações para vocês verem os nossos vídeos. Mais diálogos clandestinos toda sexta às 18 horas. Bom dia, amores! Nesta sexta-feira, às 18 horas, tem o lançamento de mais um vídeo da minha coluna semanal para a revista Diálogos do Sul. E eu abordei o caso de Mariana Ferrer. Vão lá no canal do YouTube e confiram esse vídeo, fortaleçam a nossa luta. A revolução será feminista. Um grande beijo a todas, todes e todos.